Mulheres que Vencem, tudo bem com vocês? Aqui quem vos fala é a pastora Silvana Borges e eu venho trazer nesse dia muito especial uma mensagem ao seu coração. Eu quero que você leia comigo, se você puder, em Efésios capítulo 2, versículo 8 e 9, porque pela graça sois salvos por meio da fé e isso não vem de vós, é dom de Deus, não vem das obras para que ninguém se glorie. A Bíblia também fala que nós agradamos a Deus pela fé, porque isso é impossível agradá-lo sem que houvesse a fé. A Bíblia também fala que o justo da fé viverá. Nós não vivemos pelo que vemos, mas pelo que cremos. A Bíblia também nos fala que a fé vem pelo ouvir e o ouvir da palavra de Deus. E Deus se manifesta então a mim e a você por intermédio da sua palavra. Jesus Cristo é a palavra. E Jesus então é o que veio a este mundo para que nós tivéssemos vida nele. Por intermédio dele, nós somos salvos, nós cremos e ele nos reconciliou verdadeiramente com o Pai. A Bíblia fala em Tiago, no capítulo 2, que sem fé, que a fé sem obras, ela é morta em seus efeitos. Né? Nós temos a fé no Senhor e por causa da fé, nós agimos em obediência. A Bíblia nos fala a respeito de Abraão. Abraão foi chamado o amigo de Deus. Ele é o pai da nossa fé. Ele é o patriarca. Ele é o primeiro, né? Que por intermédio da fé de Abraão, então nós somos filhos de Deus por causa de Abraão, por causa da fé. E Abraão, então, foi pedido a ele o quê? O sacrifício do filho dele. Mas a Bíblia fala que Abraão foi, ouviu a Deus, obedeceu a Deus e foi, levou o filho para o sacrifício. E no ato do sacrifício, praticamente ao ponto de sacrificar o filho Isaac, Deus disse: não, agora sei que verdadeiramente me temes, que me ama verdadeiramente. Abraão fez isso, amados, porque ele cria que Deus era poderoso para ressuscitar o filho dele, porque Isaac era o filho da promessa e que ele era a sua descendência, a sua semente, e que desta semente seriam incontáveis as estrelas do céu. Então, quando nós agimos pela fé, né, são as obras que pela fé nós somos salvos, né? Então não é pelo fazer, pelo sacrifício nosso, porque eu faço muito para Deus e eu vou então ser salvo por isso. Não, é porque pelo aquilo que nós cremos. E eu quero neste dia falar para você: ouça Deus, ouça a palavra. Deixa o Espírito Santo de Deus falar com você. Receba este alimento para a sua vida. Se levante. Em nome de Jesus, eu creio que Deus é poderoso para agir na sua saúde, na sua família, na sua vida financeira, na sua vida espiritual. Deus é poderoso para efetuar muito mais abundantemente, além daquilo que nós pedimos ou pensamos, em nome de Jesus. Viver pela fé, seremos salvos, agradamos a Deus, em nome de Jesus. Quero orar com você. Querido Deus e Pai, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, eu oro, meu Deus, pelas pessoas que nos ouvem hoje, Pai. E sabemos que tudo é pela fé te agradamos, nos achegamos a ti, Pai Todo-Poderoso. Acrescenta, então, ao coração desta pessoa, meu Deus, uma porção dobrada de fé, para que ela possa, então, ser mais do que vencedor em Cristo Jesus. Assim eu oro e agradeço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Fiquem todos com Deus, fiquem na graça e na paz de nosso Senhor Jesus Cristo.